vivir na praia que nunca havíamos ouvido falar. E só descobrimos graças à motoneta. E que terminou sendo elegida nossa praia favorita. Temos vídeo no canal sobre esta praia. Somos do canal em português, adoramos viajar. Ali temos muitos vídeos de nossos viajes. Suscríbase e active o timbre de notificação. E você, se estás preparando para viajar a Tailândia e quer saber se vale a pena alquilar uma scooter, então este vídeo é para ti. Já hemos estado em Tailândia 3 vezes. E na última vez estivemos ali por 70 dias. Alquilamos uma scooter e assim pudimos descobrir tantos lugares. Alguns só conhecidos por los lugareños. Pero aqui uma pergunta: vale a pena alquilar ou não? Depende. Se solo va a quedarse 2 o 3 días en cada ciudad, especialmente en las playas del sur de Tailandia, como Aonang y Phuket, y ya tiene los recorridos de las islas en barco, ya programados, por lo general, en viajes de embarco, te recogen en el hotel. Aqui é possível que não necessite uma moto. Mas se tem mais tempo em seu recorrido e não tem horário, como fazem os turistas, poderia valer a pena alquilar uma. De esta maneira, tendrás a liberdade de fazer e saber o que queres e quando queres. En este vídeo se gravou uma boa parte ali mesmo e em português. Por isso que tengamos subtítulos. Nos desculpamos por isso. Hoje nós vamos gravar algumas coisas sobre esse aparelhozinho que a gente alugou aqui em Aonang, uma scooter. É uma moto, ela tem 125 cilindradas. A gente ficou na dúvida se quando a gente chegasse aqui na Tailândia, se a gente já iria alugar previamente ainda no Brasil, porque pela internet tem alguns sites que a gente consegue alugar, inclusive antecipadamente, ou se a gente iria esperar chegar aqui na Tailândia para aí poder decidir se a gente iria alugar ou não. A questão que a gente se colocou foi se valeria a pena ou não. Essa é uma questão realmente difícil de ser respondida. Depende muito da pessoa, de como ela gosta de fazer os seus passeios. Qual a vantagem de você alugar uma scooter? Você tem muito mais liberdade para poder ir para todos os lugares, a hora que você quiser, é fácil de estacionar. Existe aqui na Tailândia, é a chamada mão inglesa, ou seja, a gente anda pelo lado esquerdo, diferentemente do Brasil, o lado contrário, a mão inglesa é o lado contrário. Mas em questão de 1 ou 2 dias a gente acaba se acostumando. Então isso não se trata de um problema. Uma outra questão era a segurança de você andar de moto
num local estranho. É, eu estou aqui com um capacete. Esse capacete, a maior parte das pessoas locais, elas não utilizam capacete. Nós utilizamos e é fácil até a gente identificar quando é um estrangeiro ou um turista que está dirigindo a moto, porque quase todos eles usam capacetes. Eventualmente, quando a gente faz pequenos trechos, nós mesmos não usamos o capacete, a gente vai sem ele até a orla, a gente para a motinha muito fácil. Então, em alguns trechos mais curtos, a gente acaba não utilizando. E o que a gente observa muito claramente é que há um respeito mútuo entre o condutor de veículos, carros, ônibus, tuk-tuks e as motinhas. Ou seja, há uma convivência pacífica entre todos esses modos de transporte. Então, por exemplo, a gente está na estrada e não fica ninguém, nenhum carro. A gente vai mais devagar, porque a gente não tem muito costume com os locais, com os caminhos. Então a gente vai mais devagar e mesmo assim não fica nenhum carro atrás buzinando ou pressionando. E o que eu observo, às vezes pelo retrovisor, é que eles ficam a uma distância bem significativa. Ou seja, não ficam realmente empurrando você como se fosse para você ter mais velocidade, imprimir maior velocidade. Então, esse é um fator de tranquilidade, de muita segurança aqui no trânsito na Tailândia, pelo menos na cidade onde a gente está, que agora é em Yong Nak. Uma outra questão é quanto ficaria. A média é de 250 bahts, que corresponderia a 25, 30 reais no dinheiro de hoje, na moeda corrente de hoje. Existem várias empresas. Eu havia citado no começo do vídeo que a gente poderia fazer o aluguel previamente pela própria internet. Uma boa parte das empresas aqui exigem que você deixe o passaporte quando você aluga, é uma segurança para eles. E nós ficamos meio receosos de deixar o passaporte aqui com alguém que a gente não conhece, ficar andando sem o passaporte, etc. Então, nós justamente resolvemos não alugar e alugar só quando a gente chegasse aqui. Existe uma empresa, depois eu vou colocar na descrição aqui no vídeo, essa empresa, ela não exige o passaporte, exige um depósito, como se fosse um seguro, de 3 mil bahts, que daria em torno de 300 reais, na moeda de hoje, 350 talvez, para poder não ficar com o passaporte. Você faz somente uma cópia, ou tira uma foto, digitaliza, entrega para eles, assina um documento, um contrato de aluguel, e o procedimento é relativamente simples. O aluguel dessa scooter pela empresa que nós fizemos foi muito ágil. Nós chegamos no sábado, por volta de meio-dia, fizemos um contato através de WhatsApp, combinamos o preço, o aluguel por uma semana, como se fosse um período de experiência, e marcamos o horário para a entrega da scooter no local onde a gente está hospedado. Marcamos para as 3 horas e por volta de 10 para as 3 a gente desceu. Eles já estavam aqui com a motinha, com o contrato, aí foi só assinar, fazer a digitalização do passaporte, tirar uma foto que serviu como se fosse uma cópia, fazer os pagamentos, etc. E nós marcamos por uma semana, combinamos, fizemos contato por uma semana, como se fosse uma experiência. E depois de uma semana, eles viriam aqui no próprio local onde nós estamos hospedados para buscar a moto. Então, o procedimento é muito fácil, é muito ágil e, até agora, aparentemente, muito seguro também. Uma das coisas que a gente tinha receio também, como brasileiro, receoso, escolado na violência urbana, era se a gente andando de moto por essas ruas aqui desconhecidas, se a gente não iria se deparar com algum assaltante para levar a gente, levar a moto, levar os nossos pertences. Nós já estamos há um mês andando de moto e
a gente anda com absoluta tranquilidade. Nós pegamos ruas desconhecidas, locais, estradas, paramos a moto em qualquer lugar, os capacetes, nós amarramos, voltamos pendurados aqui no espelho retrovisor, e até agora, em um mês, realmente ninguém mexeu. E, inclusive, a gente observa muito isso, as motos por aí, onde a gente vê nos supermercados, etc., as pessoas deixam sacolas, bolsas, capacetes, eventualmente, tudo no local e com a maior segurança, sem maiores problemas. E se todavía tiene alguna pregunta, escríbale aquí en los comentarios. Y si podemos, responderemos. Ah, y aproveche la oportunidad para dejar su like, suscribirse al canal y activar el timbre de notificaciones.